Aqui o bombeiro chegando, ó. E o povo correndo, tá vendo, ó? O bombeiro chegou agora pra fazer aqui o trabalho deles. Ó a dona Maria aqui, a senhorinha. A senhorinha aqui, ó. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Dona Maria, vem cá, aqui, ó. Ei, ei, ei. Ei, aqui, ó. Ei, ei, vem. Aqui, ó. Ei, aqui, ó. Ó, vem. Vem aqui. Traz ela pra dentro. Traz ela pra dentro. Vem, entra. Entra, dona Maria, pelo amor de Deus. Eita, dona Maria, ajuda, minha filha. Se ajuda, ó, entra um bocado. Ô, diabo. Mas, rapaz. Eita, dona Maria, a senhora tem que agilizar, ó. Tá aqui dentro, deixa elas aqui, elas vão sair, fique em paz. Melhor do que lá fora, fique em paz. Fique em paz, melhor do que lá fora, amém? Tá vendo, ó, aqui, ó, senhorinha. Senhora de idade, mas Deus é fiel. Preparou aqui o momento certo pra ela, amém? Amém? Fique em paz, faça o trabalho de vocês. Fique em paz, viu? Tome em paz aqui dentro. Tá entendendo, minha tia? E o povo ainda não quer viver, não quer aceitar Jesus Cristo, amada, entende? Isso aqui, tá entendendo? Não vai ser nem o começo de quando Jesus arrebatar a igreja. Tá entendendo, Maria? Isso aqui não vai ser nem, ó, quando Jesus arrebatar a igreja. Aqueles que ficar na grande tribulação vai passar tormentos e dores, amém? A hora é essa de se voltar para Deus, ó. Aqui não vai ser nem o início do que vai acontecer, tá entendendo? Ó, me picando aqui, uma aqui, ó. Me picando, mas ela vai fazer o quê? Tem que ficar quietinho, tá entendendo? Elas vão sair. Ela não vai aguentar a quintura aqui, elas vão sair, ó. Tá aqui, ó. Tá aqui, eu salvei Dona Maria, mas pra glória do Senhor Jesus Cristo. Deus preparou aqui nesse momento, mas. Tá entendendo, Dona Maria? A hora é essa. E tem muitos ainda que não acreditam que Jesus. Tá entendendo? Tá entendendo? Quando Jesus arrebatar a igreja, vai ficar pior, Dona Maria. Amém? Vai ficar pior. A hora é essa, meu. Olha a tribulação que a gente tá passando. Vamos rodar logo? Hã? Vamos rodar pra pular? Não, porque aí é minha barraca. Eu tô aqui olhando. Mas deixa eles terem o trabalho. Eu tô aqui minha mercadoria, tá entendendo? Eu sei que não é hora de pensar nisso, mas. Mas deixa eu sair por aí. Mas você não pode sair agora, tá entendendo? Oh, meu Fica Deus. aqui em paz, homem de Jesus. Daqui a pouco nós vamos sair, daqui a pouco. Elas estão morrendo na quintura, tá vendo? Elas morrem. Aqui dentro do carro não aguenta. Mas eu vou ligar aqui o ar, que é pra nós melhorar aqui a quintura, viu? Eu não tenho nem vida. Ah, pois é, dona Maria. Deus deu um livramento à senhora. Amém? Glorifica o nome do Senhor. Quando chegar lá na casa da senhora, diga pros filhos da senhora que Jesus deu um livramento, amém? Hã? Meu filho, não, acho que o bombeiro resgatou ela, viu? Não é fácil, dona Maria, mas Deus ele deu vitória agora, amém? Diga à família da senhora que se volta para Deus enquanto é tempo, que Jesus deu um livramento à senhora agora nesse momento, amém? Amém, amém.